Opa, gente, há pouco nós fizemos um vídeo aqui fazendo todas as combinações das bolas douradas, todas 100% free, todas que são precisamente 30 jogadores apenas, ok? E agora eu acabei de fazer um vídeo em que mostra todas as combinações free. Quando eu digo free, já expliquei, são olheiros que você não comprou. E na combinação você consegue tirar um jogador. Nós fizemos o dourado e agora nós fizemos o preto, todos pretos. Só que não tomem susto, porque na realidade 100% free bola preta só existem cinco jogadores que são esses daqui, ok? Eu vou deixar passando aqui. Esse vídeo vai ser, olha aí o Bale, ok? Com PTD, chute colocado e pé esquerdo, 100% você juntou. Esses olheiros você consegue ganhar, não precisa comprar. O CR7, que é PTE mais de 30, finalização, Liga Espanhola, PTE, finalização, PTE mais de 30, impulsão, ou Liga Espanhola, PTE, impulsão. Qualquer uma dessas combinações. Também temos o Di Maria, o PTD, passe pelo alto e o pé esquerdo, Liga Francesa, PTD e passe pelo alto, você consegue tirar o Di Maria. Legal? E o outro é o Marcelo, NS América, LE, habilidade ofensiva, ou Liga Espanhola, LE, habilidade ofensiva, você tira o Marcelo também, bola preta. O outro é o Rooney, é o Liga Inglesa, foi o único que eu não tirei até agora, é o Liga Inglesa SA, finalização, você também consegue esses totalmente grátis, ok? Então, gente, esses aí são o Bale, eu tenho o Bale, mas eu não consegui. Os demais, sim, eu consegui o Cristiano Ronaldo na realidade com 50%. Até bom falar isso para que vocês saibam que tem como tirar 50%. Mas aqui neste vídeo, como no vídeo anterior, eu estou mostrando tanto os dourados 100% totalmente free e aqui os bola preta 100% totalmente free. Quando eu falo free, eu quero com isso dizer que é aquele olheiro que você ganha jogando sem hipótese alguma ter ido em leilão, ok? Porque aí você vai gastar dinheiro e, por sinal, muito. Então é isso aí, gente. Esse é o vídeo dos bola preta. Depois eu vou fazer 50%, todos 50% do dourada e todo 50% do bola preta, ok? Abração e fiquem com Deus. E não esqueça, sempre estou falando isso aqui, ok? Essa aqui é a nossa campanha, com a simples doação de apenas R$ 1 ou quanto queira disponibilizar. Podemos fazer a diferença em ajuda a uma família carente. A agência 1952, conta 11918, dígito 0, Heriberto Júnior, Bradesco. É uma campanha que nós estamos fazendo para ajudar uma família nesse Natal e posteriormente faremos isso em outras ocasiões, ok? Abraço forte, contribua, R$ 1 não vai pesar no bolso de ninguém, mas para essa família vai fazer uma grande diferença.